Câmara Municipal de Douro, com vista a que todos os europeenses e quem visita Douro possa ter a oportunidade de tomar contato com este mundo maravilhoso, que é o mundo da ópera. Hoje vamos ter aqui algumas das áreas mais populares e alguns dos grandes compositores deste repertório e julgo que dentro em breve o Sr. Presidente da Câmara me perdoe, mas estas coisas do improviso vêm assim e que dentro em breve seria uma honra para todos nós, certamente, podermos inaugurar o nosso auditório que a Europa bem merece ter com uma das obras, efetivamente. Aliás, há algumas das áreas que aqui vamos ter, de Rossini, compositor bem conhecido, o Barbeiro de Sevilha, que é uma obra cómica, brincadeira, que fala ainda hoje de coisas atuais, coisas dos nossos dias, é uma forma de brincar muito seriamente com aquilo que acontece no dia a dia. Por isso, faço votos para que ainda no seu mandato possamos inaugurar esse espaço. Temos conosco uma excelente orquestra sinfónica, vinda de Lisboa. Temos também o nosso extraordinário coro de Orfeão de Douro e duas vozes do nosso panorama lírico, o bel canto, duas das melhores vozes do Teatro Nacional de São Carlos, que é uma obra para todos nós que eles aqui. Estou certo que irão gostar deste programa que acaba de novo para todos nós e desejo a todos uma boa audição e que voltem a ser tarde. Muito obrigado. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
mais principal, seguindo os anos. Esta aqui foi muito violenta para eles. Todas atendendo ao acolhimento que tiveram de todos nós, querem deixar-vos com o Papaguento. Papaguento. Thank you.